Fala pessoal, beleza? Aqui é o White e sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E galera, eu tenho uma coisa muito legal pra mostrar pra vocês hoje. A gente sempre tá especulando novos mapas, novos heróis, novas skins. E nessa última semana a gente recebeu uma notícia muito boa que na Gamescom da próxima semana a gente vai ter um novo mapa no Overwatch. A gente não sabe se vai ser um mapa pro modo casual e ranked ou vai ser um modo Deathmatch, como foi o mapa da Widowmaker lá na França. Com um áudio que vazou que falava Welcome to Junkertown, a gente tá aguardando que seja sim o mapa de Junkertown do Junkrat com o Roadhog. Então falando em mapas, vocês já imaginaram um mapa na favela no Brasil? Muita gente já comentou aqui no canal que gostaria de ter um mapa no Brasil. Então um canal aqui de um rapaz chamado Joshua Lorente, eu acho que é assim que se fala o nome dele, ele criou um mapa inspirado no Overwatch na favela do Brasil. E o mapa ficou muito legal, muito bem feito. E eu vou mostrar pra vocês o trailer agora que ele criou do novo mapa. Depois que você assistir todo o trailer, comenta aqui embaixo o que você achou do mapa e se você gostaria de um mapa na favela no Brasil, um mapa aí possivelmente do Lúcio. Bom galera, eu vou ficando por aqui. Se você for novo aqui no canal, não esqueça de se inscrever e a gente se vê no próximo vídeo. Fiquem agora com o trailer completo do mapa no Brasil criado por Joshua Lorente. Celebrate!